comunidade. Vamos ouvir aquilo. Também não dá pra ser 100%, então nem vou dar start. Ah, ô louco! Ah, menos um, velho! Pode ser, velho! Ah, vai se fuder! Nossa, que bosta de pet, eu fiz 377! Tá louco, mano, joguei tão mal assim. Ah, vai tomar no cu! Tirei 99 nessa bosta. Deixa eu ver quantas porcaria. Puta merda. Nossa, só do 1 tem que pegar 97, 98. E depois tem que pegar tudo 100%. Ah, foi mal. Foi mal pra caralho. Mais de 20 notas.